Muito para mais um vídeo aqui do canal. Dessa vez estamos aqui jogando, pessoal, Roblox mais uma vez. E nesse vídeo eu vou estar aqui ensinando a vocês como vocês estão aqui conseguindo um novo presente aqui de Natal. Quer dizer, tem três novos presentes aqui dentro do jogo. Tem um presente aqui que você pode estar comprando na loja, que eu não vou fazer um vídeo sobre ele, né? Porque é só você comprar aqui na loja. E também tem um presente aqui que tá dentro desse baú, que é um presente bem raro, mas tem um presente aqui. Você vai ter que abrir o baú várias vezes e você vai ganhar um presente em específico. Mas tudo bem, pessoal. Também tem outro presente aqui que você vai conseguir de uma outra maneira. Eu já fiz um vídeo sobre como consegue o presente marrom, e agora eu vou fazer um vídeo como você tá conseguindo o presente azul, pessoal, o presente de gelo. Então vamos começar aqui. Pra gente tá conseguindo esse presente, a gente só precisa chegar até o final. Então eu vou colocar aqui alguma coisa para ir até lá, não sei. Vamos ir aqui ver alguma coisa que eu posso fazer. Então tem aqui a minha família ficar, tem o submarino. Vamos ir com um foguete mesmo. Um foguete, não sei. Vamos com algo aqui. Então eu vou com esse foguete até o final. Eu vou ensinar a vocês como é que vocês vão conseguir chegar até lá. Então eu vou vir aqui, deixa eu pesquisar aqui, sei lá. Ai meu Deus, como é que isso aqui vai abrir? Asas. Caramba. Ok. Pronto, como eu disse, a gente só precisa chegar até o final. Então o que eu vou fazer com isso? Eu vou aqui acionar os meus foguetes. E a gente vai chegar até o final, pessoal. Não tem muito segredo com isso. Se você não sabe fazer isso, eu não sei o que você tem. Isso que eu tenho a dizer. Mas tudo bem, pessoal. Se você não consegue chegar até o final, talvez você tenha algum tipo de problema, mas tudo bem. Tá, então vamos. Vendo aqui. Esse foguete aqui é muito ruim, pessoal. Mas enquanto a gente tá aqui voando, vamos dando uma olhada nos estádios que tem agora no jogo, pessoal. Chegou aqui uns alguns novos estágios e eu quero mostrar aqui pra vocês. Tem esse novo estágio aqui, quer dizer, esse estágio aqui não é novo, mas eu acho que eles refizeram ele. E o meu avião ficou. Hã? O que tá acontecendo? Pronto. Ok, pronto. Eu vou entrar aqui. E olha, eles refizeram o estágio, agora colocaram vários desses cookies aqui. Alguém já comprou um novo presente? Presente da loja. Dá pra você comprar pra todo mundo, pessoal? Depois eu vou comprar pra todo mundo. Não sei, talvez o pessoal queira. Eu vou comprar um montão desses presentes depois pra gente. Eu vou farmar esses presentes que tá talvez no final. Tem algum item muito novo naqueles presentes, ó. E também tem esse aqui, pessoal. Esse aqui é como se fosse, sabe aquela, a loja do Papai Noel, onde ele faz os presentes e tudo. Acho que não tem outra coisa nesse local aqui não, pessoal. Mas tudo bem, vamos entrando aqui. E é isso, né? E se a gente chegar até o final, eu vou indo até o final aqui. Eu vou subir aqui em cima. Que eu já vou. Não demora tanto. Então a gente vai voando até o final, né, pessoal? Não tem muito segredo sobre esse daqui, mas é pra gente olhar os novos estágios e tudo. Então é isso, né, pessoal? Já tô bem feliz que hoje. Já tô começando a ficar de férias. E vou poder gravar vários vídeos pra vocês. Então vamos continuar aqui. Eu vou voando. Vamos voar. E vem aqui. Eu vou descer. Nossa, pessoal, eu gosto muito dessa nova atualização. É muito legal. Ok, eu vou chegar aqui. Pronto, pessoal. Chegamos aqui. Agora o que vocês vão ter que fazer? Vocês vão ter que ir até o baú e abrir o baú. Não tem muito segredo, pessoal. Não tem uma maneira de a gente, não sei, um jeito diferente de chegar aqui. Mas tem maneiras fáceis. Eu tenho alguns vídeos aí sobre como vocês podem estar fazendo essas farms. E tem uma dessas farms que a gente chega até o final bem rapidamente. Então vocês podem estar usando. Então, o que eu vou estar fazendo agora? Eu vou pegar aqui isso aqui, eu vou tirar foto de quando eu abri o baú. Então, eu abri o baú, ele vai abrir, vai fazer tudo isso aqui. E tá vendo ali o presente?
O presente vai chegar até a gente. Agora eu vou tirar a foto. Eu não posso perder essa foto aqui. Pronto, tirei a foto. Então, pessoal, esse aqui foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Nesse vídeo aqui eu mostrei pra vocês como é que vocês conseguem um novo presente. Vou explicar aqui o presente aqui pra vocês darem uma olhada nele. Ele é super legal, pessoal. Aqui os presentes que eu ganhei até agora. E agora eu vou fazer o vídeo do próximo presente. Já vai ser algo muito, um pouquinho mais difícil. Mas olha, pessoal, que lindo esses presentes. Muito legal, gostei muito desses presentes. Eu espero que eles guardem essa caixa, que eu não quero perder, ó. Que bonito, né? Essa caixinha. Muito bonito. Eu espero que eles não deletem essas caixas do jogo quando elas abrirem. Mas tudo bem. Então, pessoal, esse aqui é o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Falei, fui. Tchau, pessoal.